Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa tarde aí a todos. Isso aqui eu sabia como é que era o nome disso, agora não sei mais não. Achei bonitinho aqui, tem uns pendãozinhos bonitinhos, ó, chique, mas não sei como é que é o nome não. E vamos aí aos palpites de reforço aí para PTV, também para Federal e Coruja. Vamos filmar um cara aqui, os limão e o. Eu acho que os bichos mais fortes para as próximas loterias agora é a águia e o elefante. A águia e elefante para mim são os mais fortes aí. E na esquerda aí da tela aí, você fica aí com o telefone do meu amigo Pé Quente, beleza? Aí quem quiser participar, eu vou participar do bolão de sábado. Aí tem até amanhã aí para se inscrever aí, né? Pagar a cota aí, marcar aí as 10 dezenas aí, e bora pro talo, né? Então, eu tô livre. Tô no bolão. Minha amiga Sônia também já marcou as 10 dezenas. O Tarcísio também vai entrar. Quero mandar um abraço aí pro George, lá do Rio de Janeiro. Tudo bom. Ih, já deu pavãozão aí na cabeça, né? Muito bom. Agora eu joguei a 241 e veio a 142 e eu não joguei invertida. Brincadeira, viu? Mas é assim mesmo. Faz parte, né? Ó, aqui deu leão. Então, ó, 620 do cachorrão, 678 do peru, 825 do carneiro. 449 ou então a 944 do cavalo, 924 da cabritinha. 114 da borboleta ou 414, esse sexto prêmio aqui da União aqui, dá nada para virar a cabeça na Federal. Aqui ó, 628, aqui ó, 874, 478 do peru, 622 da cabritinha, 068 do macaco, 360 do jacaré, 885 do tigrão, 198 da vaca, 466 do macaco. Agora tem que virar para a borboleta, né? 214 da borboleta, 336 da cobra, 913 da borboleta, 613 da borboleta, 344 do cavalo, aí 045 do elefante, elefante com 45, 045. E a águia com 108, para mim é os mais fortes, e vou na dupla. Aqui ó, 728 do carneiro, 827. Acho que o carneirão também tá bom. Então, ó, de acordo aí com os resultados, eu vou de urso com 91, borboleta com 14, águia com 08, elefante com 45 e carneiro com 27. Ontem nós acertamos aí o teste de dezena aí, 55, 35, 70 que passamos ontem. Então, ó, urso, borboleta, águia, elefante e o carneiro. E essas daí são as centenas. Aproveita que você está vendo aí o vídeo e não esqueça de se inscrever aí no canal. Dê aí o seu joinha, faça o seu comentário. A interação aí entre os membros aí do canal ajuda bem para formar palpite, né? Isso é bom. Tá aí, ó, alguns duques de dezena e também alguns ternos de grupo. E as milhar, 31,91 do urso, 0,314 da borboleta, 11,08 da águia, 10,45 do elefante. Essas duas aqui é forte. Eu acho que a águia e o elefante tá forte. E 0,227 do carneirão. Beleza? Não esquece de jogar duplo. Hoje até eu vou jogar duplo. Sou danado para passar dois bichos. Jogo um monte de terno e não ganho. Então agora eu vou jogar a dupla. Beleza? Então, um forte abraço a todos aí e boa sorte!